tirando. Vai vendo isso aí, ó. Podia acabar o programa já. Podia acabar o programa aqui. Sensacional. MC House. Olha aí, ô. Calisto. Papo aqui é de MC Brasil, claro, de MC, o maior campeonato de DJs a nível mundial, que chegou no Brasil há bastante tempo e já tivemos excelentes e maravilhosos DJs que participaram. Inclusive, já pedi uma desculpa aí, rapaziada, que deu aquela confirmada, teve que não pôde vir de última hora, mas muito bem representado com o MC Jack e Rorei e Calisto, beleza, rapaziada? Tudo tranquilo, boa noite a todos. Muito obrigado pela oportunidade de estar aqui. Que a gente pode falar assim, algumas escolas que tem de DJ, essa aqui é uma das maiores da América Latina, vai. Obrigado. Sem modéstia. Eu acho que o mais importante que tudo é a qualidade. E aí quando a gente tem uma qualidade dessa aqui, ó... Putz, eu pago um pau pra esse barato aí, mas não chego nem perto, mano. Mas é, faz aí? Você sabe o que é interessante? A gente tá aqui por um motivo especial, de MC. Só que pra tá dentro, você tem que se dedicar, você tem que treinar, tem que ser metódico, tem que ser ali, ó, estudar, focado. Né? Isso é um treino. Se o cara quer ser um bom jogador de futebol, treinar. Acorda com a bola. E vou falar nesse termo, nessa metáfora, porque nós somos o país do futebol, né? Pode crer. Então, pra DJ, o cara tem que acordar ouvindo música, escutando música, treinando música, mudando a música, transformando a música. E nós estamos aqui pra isso, né? Então pra vamos poder... falar com esse rapaz aqui que... O DJ MC Jack, que ele aprontou esse ano aí, depois de... Pode crer. Quantos anos você tá fora, Jack? Uns 15 anos, 16 anos sem treinar. Eu tava desde 98 sem treinar. Você falou, peraí. Não, eu tava só tocando, alguns outros problemas, alguma coisa. E ano passado tinha encontrei o Rooney, ele que falou, nego, toma os toca-disco e vai lá treinar. 6 meses depois, graças a Deus, fiquei em segundo lugar no campeonato da Red Bull. Pode crer. Foi muito da hora. Então, teve esse motivo, né? Assim, não foi tão gratuito assim. O Jack veio pra São Paulo e falou, mano, eu quero... Voltar, né? Porque ele tá nativo. Continuar. Não, é assim, você tá num mercado diferente. O Jack é um DJ eclético, ele toca vários estilos musicais. Porém, ele saiu de São Paulo e foi tocar em outra cidade, que é Blumenau. Fiquei mais de 10 anos em Blumenau. Então, mas ele fez um roteiro lá, tipo Curitiba, Porto Alegre. Em vários lugares. Normal. Toca, que tipo de música? Fala pra aí, galera, Eu tava tocando house, eu tava tocando eletrônico, que eu gosto. A galera, mesmo sabendo que eu venho do hip hop, eu toquei por mais de 10 anos, eu toquei, durante os anos 90, eu toquei house. Toquei muito Chicago, muito house, muito da hora, cara, eu gosto. E aí que acontece, quando o Jack veio pra São Paulo, a gente se trombou aí, sei lá, outubro, novembro. Eu falei, ô Jack, a gente tá com uma proposta aí de voltar com o nosso grupo de rap e tal. E aí, mano? Então, tô em São Paulo agora, que cansei, né? Pra se reciclar também, né, meu? Porque não dá pra viver de uma coisa só o resto da vida, né? Ó, vagabundo, aí já começou ali a forgar. Mas essa história do grupo de rap, conta aí rapidamente, então, qual é que é? Daqui a pouco tem, depois desse programa, vai ter o do Carlinhos, Vai ter, hoje vai ter. A gente gravou o nosso primeiro disco em 88, Cultura de Rua. Pode crer. É. 88 foi o top, né? Exato. E esse ano a gente tá fazendo show até hoje, MC Jack e DJ Ninja, que é a dupla. E eu sou inserido nessa dupla como a AG Naja. Que o AG, pra quem não sabe, eu era assistente geral, que eu ficava segurando o disco pro Ninja. Lembra naquela época que a gente só trabalha com vinil? Tava com aquele bolo de disco na mão, ia passando pro DJ. Então eu era esse cara. Além de cuidar do figurino deles, que depois eu montei a marca, mas isso é outra história. Lógico. Mas então, DJ. A história aí, do MC já aí, é... Calma aí. Aí a gente... O Jack encontrou com o Rhythm & Blues, o Getúlio Rocha. Aí ele falou, meu, queria gravar um som de vocês, a gente fez duas músicas, fizemos um 12 polegadas e tal. Aí na sequência o Carlinho já...
vocês são bons, vem aqui, pá, gravamos um LP. Tá, gravou lá. Um LP, é. Opa. Opa, da hora. Mas aí... o single pelo Getúlio e o LP... Pela Cascada. Pela Cascada, pode ver. Então, assim, aí nessa sequência o Jack já tinha gravado um disco solo pela Eldorado. E na sequência ele, meu, que falou, ah, mano, eu quero começar a tocar. Eu vou chegar no DMC. É. Até então, em 89 ou 92, o Juninho Tonon trouxe de Londres junto com o sócio dele, pode que ser. Também era uma coisa mais ou menos parecida com o de vocês. Só que hoje, com uma tecnologia muito mais aprimorada, né? Uhum. Mas antigamente era vender fita tipo BASF, sim, pra MTV, pra televisão, vendia aquelas fitas de, sim, rolo, sim, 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 sim. Enfim, aquelas coisas... Era como se fosse uma agência que trazia lançamentos, vendia... É, eles eram uma distribuidora, agência... na verdade. Pode crer. E como ele tinha muito acesso a Sunshine... Pode crer. O Augusto. Augusto da Sunshine. Uhum. E aí tem aqueles intercâmbios, vai lá, busca disco, traz pros lojistas, e esse rolo todo. Então a gente tá inserido no mercado, o que é glamuroso e ao mesmo tempo ele é excitante, né, cara? É. Porque você tem um equipamento novo, imagina sair um LP, cara, você não baixa mais um disco, pode, né? A gente crer, pegava o LP na mão, cara, é uma coisa fantástica, assim. Que... Ó, o Jazzy Jeff tá aí já, já, né, mano? Já tá aí, já, já é. Tá aí. Não conseguimos trazer aqui, mas tá aí. Mas tá aí. Vamos bom, lá no enfim, aeroporto. É, aí, eu perdi até o fio da meada, não, mas aí é tanta história. Aí, exato, aí, até aí o Jack quis aprender a tocar, né? Aí o Ninja tinha os equipamentos, um tinha, emprestava, outro não sei o que lá, sim, e, sim. Enfim, Jack, você que, como que você comprou? É uma boa pergunta. Nem eu sei. Como é que você comprou seu primeiro par de tocadiscos com as Garrard de madeirinha? Eu comprei quando eu fiz meio de ser DJ. Eu comprei com o Carlinhos, com o Vagnão, eu comprei um Gemini 2200. Tem um aí no meu museu aí. Eu vi lá, um mano. Um carnê do tamanho do fêmur. Um carnê do tamanho do fêmur eu fiz pra comprar. E eu comprei duas madeirinhas lá na Santa Efigênia. Madeirinha, pra quem não sabe, é as Garrard. As Garrard. Exato. E eu cheguei em casa, eu ranquei mola, arranquei automático, minha mãe falou, pra que você comprou, você tirou tudo de dentro? Eu falei, mas é assim que funciona, mãe. É. E eu fui vice-campeão, eu fiquei em nono lugar em 90. Eu tinha 6 meses de toca-discos. Eu fiquei em nono lugar em 90. Em 91 eu fui vice-campeão brasileiro, treinando com as Garrards. Eu só fui ter MK2 em 92. Caramba. Depois que eu já tinha sido um grande amigo chamado Pardal, que trabalhava com o Menino Marrom, na época da Riders e tal. Meu, o Sidney também. Ele que me deu o meu primeiro par de toca-discos. Da hora. Então quer dizer que eu fui vice-campeão brasileiro do GMC, treinando com as Garrards, com um gabinete de madeira, que eu ia na casa do KLJ pra ele me ensinar, que ele também tinha. Olha aí, o GMC, ele falou que ganhou em 90... Não, 90 foi a primeira participação dele, mas então, o GMC 89. Veio a primeira vez em 89, inclusive, a final do GMC, já vou dar a dica agora, é domingo agora. Pode crer, a gente tá fazendo o programa exatamente pra anunciar. Não, onde o KLJ faz o... Sintonia. Qual o lugar? O nome não tem? É a próxima região paulista, Alameda Santos. Né? Alameda Santos, a gente depois... Ah, a galera do chat aí pega as informações aí, passa pra gente aí. Beleza. É, enfim, onde é o Sintonia, todo mundo sabe, é só entrar lá, põe Sintonia do KLJ, que todo mundo pega o endereço, enfim. Foi tão rápido, porque a negociação foi acontecer o seguinte, esse cara que a gente sentou lá, ele falou assim, Rooney, ele começou a puxar um monte de disco assim, ó. Um monte de disco do GMC, que eles lançavam um disco remixado, chamavam os DJ pra fazer remix. Sim, pra isso é a profissão do DJ, né? Aí, eu participei do primeiro campeonato do GMC em 89. Aí eu, caramba, mano. E a gente hoje tá usando a casa dele pra fazer a final do GMC 2014. Caramba. Ou seja, é o mundo dá voltas, né? É, pode crer. Então nunca se fecha uma porta, hein, meus amigos? Jamais. A gente não fecha uma porta nunca. Como que o GMC caiu na mão pra gerar? Então, mas ainda tem essa história toda. Aí o Jack começou a treinar, e ele foi campeão. Eu fui bicampeão brasileiro. 96 que eu ganhei, que teve a festa lá, foi na. Teve show do Planet Soul numa casa. Era lá em. A Hipodromo foi em 96, não sei que lá, Brasil. Então, era uma casa de shows, né? Aí em 96 eu ganhei. Ganhei aqui, fui lá pra fora e eu sou o primeiro DJ a ficar entre os 10 melhores do mundo. Aê, moleque. 96 e 97, fiquei em quarto lugar nos 2 anos. Tem um detalhe, é a primeira vez que o GMC tinha saído de Londres. Foi na Itália, em Rimini, porque lá tinha um festival muito grande de música, aí
né, business, vamos colocar o campeonato dentro da Feira da Música. Lógico, lógico. Que foi... E o prêmio já, as MKs, libras esterlinas, banha da ouro e tudo mais, era isso? Bom, isso foi em 96 até 2014, findou-se. Findou-se! Mas agora também tem o, um mixer com banha da ouro, tem toca-disco ainda, tá? Esse ano que vem já as coisas vão mudar, porque os patrocinadores são outros. Enfim, vamos trazer pra cá. Vai. Aí, Juninho, pá, 97, foi a última vez que o Juninho fez o evento. Parou. Eu comprei a empresa física dele, jurídica, né? Ó, Juninho. Razão social e tudo mais, acabou. Tá, de MC, pode CNPJ, papapá, meu. Aí 2000 eu meti na propaganda na revista Rap Brasil, pá, vai acontecer, não sei o que lá. Só que eu esqueci de um detalhe. Por isso que tô hoje aqui, me associei a esse rapaz que é mais novo que eu, mas ele tem uma capacidade, uma inteligência pra business. Da hora. Que você logo mais vai chegar com nós. Aí no homem. Então, nossa senhora, quem tá no estúdio? Olha quem tá chegando aí, olha, que pai tá quebrado e tudo. M Flash, pra quem não conhece, logo mais a gente fala com ele. Ele tocou muito nas nossas festas. Pode crer. Aí que acontece? Parou a empresa e aí eu fui atrás de grana, e aí eu não sabia captar dinheiro, não sabia, e o negócio não acontecia. Carlinhos da Cascatas também chegou. Isso aí, ó. Investe. Daqui a pouquinho eu tenho um programa com os caras aí, batendo prato. A gente já falou, já falou dele hoje, mas enfim, vamos correr. 2008, DJ Pogo veio para o Brasil com a patente, com as marcas, com os fees, enfim, pagando todos os negócios, fez o primeiro campeonato, aonde quem ganhou foi o DJ RM. Pode crer. Que esse ano ele vai ser jurado. E foi pra fora, representou, beleza. 2009, Eric J. Aí deu 2010, Eric J. 11, 12 e 13 não teve. Por falta de grana. É muito difícil fazer um campeonato no nível do GMC aqui no Brasil, porque é muito difícil fazer a captação de recursos. Sim. Então... Além de burocracias e... Então, hoje você quer trazer um... um copo. 100% de imposto. Você vai trazer um mixer, 100% de imposto. Vai trazer um toca-disco, 100% de imposto. Quando não é 300, né? Isso quando você não perde um puta tempo na... Desculpa o palavrão, mas não tem outro. Tenho que falar de burocracia na alfândega pra você pegar vinil, meu. Eu tô fazendo esse protesto porque a gente que vive disso é muito, meu, é difícil pra gente, entendeu? Então... A gente chora mesmo, grita, esperneia, porque a gente tem que lutar pelos nossos direitos. Lógico. E não é um direito que faz benefício, vou ganhar dinheiro. Não é só por isso. É porque tá queimando a arte, tá quebrando o nosso mecanismo de arte. Pode crer. Porque o toca-disco, música e tal, é o nosso instrumento musical, entendeu? A gente vive disso. Aonde, hoje eu passo a bola aqui, 2014... Qual é a filosofia da nossa empresa pra a gente poder chegar onde é a pergunta principal dele, que eu só dei uma planada geral de tudo que aconteceu esses anos todos aí. Na verdade, assim, o DMC vem só pra engrandecer essa linguagem de um dos elementos dentro do hip hop, que é o DJ, né? Nós, enquanto Fenomenal Creative, que é a produtora, no qual o Rony está somando com nós agora, é uma empresa que já tem 7 anos no mercado, vem atuando com a cultura urbana. Legal. Um dos nossos focos principais é o hip hop, né? Trabalhando todas as linguagens. Sim. Focando aí os quatro elementos. E aí a gente veio agregar aí juntamente com o DMC, né? Para fortalecer aí. Então a nossa ideia é captar recursos, promover, na verdade, querendo ou não, eu acho que o DJ, ele é o coração de todas as linguagens que tem dentro do hip hop. Porque sem música você não canta, sem música você não dança, né? Sem a dança, sem a cultura de rua em movimento, você não tem inspiração para poder expressar isso através da arte, que é o grafite. Então, o DJ é o coração da cultura urbana, né? Então, não existe como a gente poder caminhar somente com a dança, somente com o grafite, somente com o MC, sem ter o DJ como base, né? Então, desta forma, a Fenomenal Creative somou forças, vem captando recursos. A gente fez eliminatória agora no domingo retrasado. Isso que eu ia perguntar, então quer dizer, esse ano que vocês vão pegar a batata quente na mão, essa é a palavra correta. Então, eu posso até te contar como ocorreu. E vocês querem fazer um negócio que seja melhor, que cresça, e já está começando o negócio, porque já teve eliminatória, vai ter a final e já se começa a trabalhar para o ano que vem. Sim, sim. Não é isso? A gente fez o evento em...
seis dias, né? Seis dias. Seis dias, pode crer. Então, assim, ia ter o campeonato. O Pogo certo. Fechou com uma produtora lá em Brasília, ia ter os campeonatos. Inclusive, o Jack tava treinando pra competir. Uhum. E aí eu liguei pro Jack e falei, e aí, Jack, treinou ele? Não vou treinar, não. Como não vai treinar? Não vai ter mais campeonato, eu vou treinar só pros outros. Falando nisso, tem outros campeonatos agora que vai acontecer. Tem o quarto. O Quartz, que é o Cali J que produz, sim. Tem o Hip Hop DJ e tem o Scratch DJ, que é isso, em Brasília, né? De Brasília, e tem mais um em BH também. Qual que é o Supremacia, nome? Não sei o que lá, Supreme alguma cê coisa. Você tá participando de todos? Todos. Todos, da hora. Eu acho que todos nós da minha geração, eu acho que a gente tá inteiro ainda, a gente tá em com febre ainda da gente poder fazer alguma coisa. Lógico. Entendeu? Legal. Eu acho que a gente tem que dar essa credibilidade de estar junto com a molecada. Eu não tenho mais intenção de ganhar nada. Uhum. A minha única, preocupação é estar lá no meio pra mostrar e falar, cara, é tocar disco, é scratch, é arte. Só que tem um detalhe nessa história. Você tá falando que não tem pretensão de ganhar, mas a molecada vai ter que suar o dedo, viu, mano? Ah, a gente gosta, né? E o legal é que ele é chato, ele é metódico, cara. Você fala assim, quando eu fui campeão, até vou falar uma coisa engraçada aqui, meu nome é Rooney Yo-Yo, porque certo. Eu tenho o Yo-Yo no final. Porque eu fui campeão mundial de Yo-Yo em 95. Só que eu sou do hip hop desde de 83. Inclusive, não vai estar no ar, mas amanhã nós vamos estar inaugurando o Marco Zero do Hip Hop paulistano. Da hora. Que o Jack dançou na 24 de maio com a Dom José. Sim. Eu estava lá presente, Nelson Triunfo e companhia. Então, assim, a gente é contemporâneo, mas a gente traz essa bagagem toda. Então, essa molecada hoje para poder passar... Chegar ali tem que vai ter que comer muito arroz e feijão ainda, lógico, né, mano? Lógico. E treinar muito. Então, assim. Respeitando também, né? Não, a gente respeita a molecada. Tanto é que a gente investe muito nessa molecada nova hoje, né? Então, assim, o Jack parar pra treinar, ele é 12 horas de treino. É. Então, assim, treina uma hora por dia, vai tomar pau? Do velho. Qual foi o tempo que você mais treinou? Foi entre 96 e 97, que era o dia inteiro. Dia inteiro? Eu cheguei a passar uns 3, 4 dias à base de café só. Ah, pode tá, crer. Mas agora no Red Bull Freestyle eu chegava lá, agora não posso. Tá, mas aí é o seguinte, até abaixa um pouquinho o BG aqui, só pra gente trocar ideia. Aí, isso é importante pra você que quer, de repente, tá participar vendo, até é de bonito fazer, porque mas... A gente tá fazendo uma entrevista sobre o GMC, porém, a gente não gosta, e é o que é a filosofia da nossa empresa, e é isso que é importante pautar aqui. Eu não tenho, a gente não fecha a porta e a gente não é rabo preso com nenhuma empresa e muito menos com nenhuma coligação de panelinha. É o que eu falo pra ele, mano, vamos chamar os jurados que não estão participando, não pode ter essa coligação. Ah, é o meu DJ, é o meu b-boy, é o meu negócio. Isso, eu fico puto da vida. Eu estudo muito na hora que entra os competidores pra gente estudar a melhor maneira de você não acaba agradar não ajudando, a grego. Não, você precisa fazer uma coisa justa. Tem que manter o equilíbrio, né? É, então essa é a principal parte. Por isso que eu acho importante eu falar assim dos outros campeonatos, não só do que a gente está produzindo. Lógico. Porque que é a filosofia tem gente da que vem banho, aqui, tenho certeza, que na hora de entrevistar só sabe falar da sua casa. Né? Não adianta. Quer falar que fulano tem a casa mais legal, que a luz dele é legal, que você se inspirou na casa de fulano e tal. Não. Mas isso é legal falar, entendeu? Que eu tenho todo várias inspirações. Aprende, o Hip Hop DJ para mim foi uma escola, porque eu filmei todos os campeonatos até 2012. Eu tava lá de cameraman e, aquilo ali pra mim foi uma escola. Eles me deram uma oportunidade de deixar eu produzir um ano. O Zulu me deu uma oportunidade depois que voltou pra... Que o Kylie J saiu da sociedade, não sei o que lá. Então, assim, me deram uma oportunidade, eu aprendi muito com isso. Eu falo pra vocês e pra todo mundo que eu tô preparado pra produzir o melhor campeonato do planeta. E eu digo isso porque eu conheço detalhes que as pessoas, até os outros campeonatos, não são muito atentados. Que é aonde, quando a gente senta pra trocar ideia sobre isso, parece que eu tô conversando aqui em off com ele, quem pintou essa calça? Eu falei, caramba, mano, você tá meu concorrente. Então, tipo assim, a gente já traz isso desde a época da São Bento, de trazer esse negócio. Aí voltando no Jack, quando ele tava trabalhando numa empresa que a gente tinha uma distribuidora de CD e DVD, e ele trabalhava com a gente, aí eu chegava lá, tá treinando, né? E aí... Mas não para, então era assim, era de manhã, era de tarde, era de noite, era de madrugada. Eu ia chegar nessa parada aí.
Cara, você tem que se abdicar de muitas coisas pra você treinar tal qual o produtor pra produzir, tal qual o investidor pra investir e qualquer coisa assim. É, pra ser sério. E aí, infelizmente, nós ainda temos, hoje, bem menos, você já é de longa data, hoje nós temos bem menos, vamos dizer, preconceito com a profissão, não é? Mas se falar assim, pô, o que, que você faz? Ah, eu treino 10 horas por dia DJ e você não trabalha? Então, conta pra gente dessa dificuldade do DJ, porque você também precisa sobreviver. Você precisa também ganhar o pão e tal. Como que é esse rolê? Porque essa dificuldade sua, eu quando estive aqui com o pessoal do Hip Hop DJ, eu senti basicamente a mesma dificuldade no pessoal, no DJ. Porque ele tá lá treinando, mas e aí, como é que... Não sei se é um patrocínio e tal. Fala dessa dificuldade. Bom, você tem que continuar tocando na noite, fazendo alguns projetos, metendo as caras por aí, pra você ter essa oportunidade de você poder treinar durante a semana. A parte estranha que tem, que nem meu, hoje em dia eu tô treinando em casa, alguma coisa, os vizinhos me veem o dia inteiro lá embaixo, devem falar, esse escurinho aí. Então, mas você sabe, Ivan, que... Entendeu? Mas, tipo assim, eles não fazem ideia que dentro de casa, meu, eu tô lá treinando. Não, uma coisa é, você não deve nada pra ninguém. Não, eu acho totalmente normal pra treinar. A questão é que nós temos uma sociedade... Eu vou colocar de uma maneira mais brasileira. Vamos lá. Você gosta de futebol, aí você assiste seu time lá, aí você vê o cara no outro dia, eles na CT fazendo treino. Uhum. Pode ficar à vontade, Diego. E o treino é o que ele faz. Exato. Só que não tem um técnico, né? A diferença é essa. Pra mandar, ó, corre salário, aqui, não corre tem salário aí. Fixo. Ô, Jack, ele quer fazer grab pros dois lados. É. Quantas vezes você faz esse, presta atenção. O dia inteiro. Esse movimento na mão. O dia inteiro. Por que, que você não, pensou nisso? Porque eu levei ele pra fazer show do MC Jack DJ Ninja comemorativo do Hip Hop Cultura de Rua com a música Centro da Cidade. Em Rio Claro, num evento que eu sou... apoio os meninos, eu sou o mestre cerimônia oficial do evento há 5 anos. E aí eu levei ele junto com a gente, o Ninja também, que toca comigo nos eventos, toca pra empresa que ele é contratado nosso. Então, assim, você treina porque você precisa ter um time bom. Lógico. Na hora que eu preciso do Jack, ou do Ninja, ou até do M-Flash, que já trabalhou muitos anos com a gente, você tem que ter um conhecimento musical, você tem que ter um treino, você tem que saber os cortes, você tem que separar as músicas. Você não ia pra casa antigamente e ficava separando aquele monte de disco pra de noite tocar? Pode ser, lógico. Hoje é a mesma coisa, você separa todo o teu playlist... E carrega na tua máquina, enfim, isso é um treino, isso é trabalho, porque o teu cachê, a tua grana que você tá trabalhando hoje, vem no final de semana que você trabalha, ou no meio da semana pra quem tá aqui. Mas ainda assim é difícil pra eles, difícil porque não pra tem a grana. Existe o mercado, na verdade, só que assim, uma coisa que tá estagnando um pouco a profissão do DJ, é muitas pessoas que estão se formando sem ter a informação. Entendeu? Ela compra um kit, às vezes um CDJ, uma controladora, vai numa casa, por ele ter um kit mais barato... E só estudar as músicas da atualidade, não ter aquela questão da história, saber fazer um back-to-back, um risco no disco, trabalhar a linguagem da arte enquanto DJ, é que existe um paralelo, na verdade, assim. Enquanto Fenomenal Criativo, a gente está abraçando uma causa de 70% de custos. Os outros, a gente, como a gente fez o DMC casado com outro evento que a gente fez recentemente, chama-se Encontro Swag, a gente conseguiu pegar uma parte dessa verba e destinar para investimento desse evento também, até mesmo porque a gente pegou ele nos 45 do segundo. Pode crer. Né? Então, tipo, a Secretaria de Cultura... Fizemos um puta golaço, hein, mano? Puta golaço. da hora. A Secretaria de Cultura deu um suporte para nós de contrapartida aí, tá dando esse apoio para poder estar encaminhando o vencedor para Londres, que afinal vai ser dia 5 de outubro agora. Você percebo, né, pelo que você tá falando assim, então, com essa mudança de governo, não é? Você acredita que facilita, complica? Existe alguma ação mais fácil para se... Porque, por exemplo, vamos ver que tem algumas pessoas aqui que não sabem nem quem votar. Não precisa fazer campanha. Sim. Mas fala assim, existem governos que ajudam mais ou menos nesses casos? Olha, fica difícil avaliar porque, na verdade, porque a cultura no Brasil tô falando, não, eles quando não a gente, quando a gente fala, se for falar de política, a gente vai pensar em cabeças, né? E é assim, tipo, não dá pra gente falar no Brasil como um todo. Pode crer. Né? É. São Paulo, no momento, assim, de certa forma, entre umas cabeças e outra, está caminhando de encontro
a cultura, favorecendo a cultura. Legal. Outras cabeças não. Não ajudam, mas também não tá atrapalhando. Entendi. Entendeu? É óbvio que quando a gente fala os cultura caminhos, é macro, né? Caminhos... A gente fala nessa cena é uma coisa. Tô perguntando isso porque. Lembra que antes tinha lá as paradas da paz da vida, aqueles trios na rua, e depois muda o governo, não tem mais e tal. Aí vai de E era um lance bacana, 120 mil. O que a gente tá fazendo enquanto hip hop agora é a semana do hip hop, né? Que tá pegando bastante força. Ano passado a gente fez, a nossa produtora participou também. Pode crer. Trouxemos o Valete de Portugal, que é um rapper de grande nome. Que mês que acontece isso? Normalmente em maio. Bom, então já tá convidado pra vir aí pra gente trocar ideia, sim, e colocar o povo pra dançar, DJs tocando e tudo mais. Agora vamos lá, DMC semana que vem já tem a final. Lembra dos participantes aí de cabeça? Duvido. Fala aí então. Finalistas, DJ Abade, DJ Marques, DJ Fabinho BW, DJ Grelo e defendendo o título, DJ Eric J. 5, então. É. Muito bem. E os jurados, você já falou um? Então, Pogo e o RM. São dois, o terceiro, então. A gente provavelmente, talvez tenha, talvez não tenha, porque... Vai isso, definir lá. Como tá tudo muito, muito em cima da pode hora... Pode crer. Onde vai ser? Vai ser no Sintonia, que é o DJ Clube, que de fica novo. Ali na Alameda Lorena, em 2000, né? Enfim. Mas só pra pontuar uma situaçãozinha rapidão. Assim... Com o negócio de dança, o Brasil, como terceiro mundo, tá sempre ali, ó. Porque, primeiro, a gente é o único país da América Latina que não fala latino. A gente fala português. Todos os outros falam francês, inglês e espanhol. A gente tem essa dificuldade até pra interagir no rap com essa molecada. Entendi. Porém, na dança, como é uma dança calada, entre aspas, uma linguagem, né? Universal. Boa. Mais fácil boa. Da gente... A dança e a música, né? Muito bem. Então dá pra gente... A gente usa os mesmos elementos e a gente consegue se comunicar muito bem. Qual que é a nossa filosofia pra dentro do GMC? Até porque os... Vamos dizer... não sei se eu vou dar o nome correto agora. A regra, os obstáculos, as coisas que tem que fazer são as mesmas pra todo mundo. Não muda. Não a muda, diferença, né? É que assim, pro GMC eu acho até mais simples. Por quê? Porque quando eu faço um campeonato mundial, eu tenho que trazer 400 negros pra São Paulo. Do mundo inteiro. Mais de 18 países, então assim, a logística é muito louca. Uhum. Agora, para eu fazer um campeonato, para eu trazer 20 pessoas do Brasil para São Paulo, como é que a gente fala? A gente faz com a mão nas costas? pode travar que eu faço um unho com a mão nas entendi. Costas, na nossa gíria da dança. Então assim, voltando só na filosofia, a gente conseguiu fazer com que o Brasil fosse hoje foco de prestar atenção, porque o neguinho que dança com a Madonna hoje, eu mandei 4 vezes uma produtora nossa pra ir pra 4 campeonatos atrás do produtor do Battle of the Year, que também é o produtor do Red Bull BC One, que é um campeonato individual que eles pegam os melhores do mundo, só que não tinha o Brasil até então. Aí a gente colocar. Que legal, velho. Começamos a empurrar pra colocar o brasileiro. Em 2009, em Nova York, que o apresentador foi o Curious One, o neguinho ficou em 4º lugar. E em 2010, no Japão, o neguinho ficou em 1º lugar. Madonna já tomou o moleque, porque o moleque é muito talentoso. Só que ele foi campeão na Holanda, já foi campeão, tudo assim, coisa que ele participa dos nossos campeonatos, a gente dá oportunidade pra eles participarem de outros campeonatos. O que a gente faz no nosso intercâmbio? Fala alguns intercâmbios aí, que você tem mais isso na minha cabeça. Glorias que eu, Batalha, World Classic B-Boys. Não, mas qual campeonato vai pra qual... Qual então, o que evento, acontece? Por exemplo? O Glorioso Batalha tá valendo vaga pro World Classic B-Boys. O World Classic B-Boys é na Holanda. Na Holanda. Então, isso. A gente pega um dançarino, faz um campeonato, pega esse dançarino, arruma passagem pro moleque, dá toda a alimentação estadual, a gente faz o intercâmbio e eles vão lá competir lá. De repente o cara ganha. Pode crer, claro. Então a gente tá dando oportunidade pra molecada. Tem mais Step One na Argentina. Sudaca. No Chile. No Chile. Que mais? Daí a própria Freestyle Session. Freestyle Session, que é San Diego, Califórnia. E que também já vale um Dispo TED. Que é o Mundial também. Que é na China. Não, é isso, mas é a soma de todos os campeonatos top, o R16, então, aí eles fazem um ranking e a gente consegue colocar ranquear o nosso brasileiro aqui pra enfiar ele dentro do nosso do campeonato. Lógico, lógico. Ou seja, a gente tá usando todo o nosso know-how, nosso conhecimento, nossos contatos pra poder trazer pra dentro do GMC a filosofia de fazer com que incentivar os DJs a voltarem a usar a técnica do turntablism. Muito bem. Para quê? Para que ele aprenda a editar música, que isso serve para outros campeonatos também. Para que ele aprenda a melhorar a qualidade das músicas que ele usa. Para que ele aprenda a técnica de mixagem, uhum. corte, scratch uhum. e todos os acordes que o DJ usa. Uhum. E para a gente poder fazer isso aí, a gente precisa
fazer eventos pontuais. Então, assim, já falando, nem vou falar mais da final, que já é depois da manhã, a gente tropeçou. E obrigado pela oportunidade. Imagina, de você abrir o único dia que tinha no mês e agenda pra gente poder fazer essa entrevista maravilhosa com você. Enfim, 2015. Dezembro, nós já temos uma agenda que o produtor Igor tá indo pro Peru. E a gente vai sondar, porque provavelmente a gente tava pensando em já fazer a primeira eliminatória já 2015. Mas a gente pensou em off, então assim, vamos lá estudar para ver. E já começar a pesquisar nos outros países todos. Uhum. Argentina, Paraguai, Uruguai, Chile, Bolívia, Suriname, Guiana Francesa, Peru. Pra poder envolver. Colômbia e Venezuela, pra gente ver se a gente consegue. E eu tô tentando convencer o Mr. GMC, lá, o nosso patrãozão lá, e mais o Pogo, da ver se a gente já não pode dar uma estendizinha até Costa Rica e pegar Honduras, Guatemala, Costa Rica, que é mais a minha área ali, que eu gosto do Caribe, né? Você quer morar lá? Você vai uma vez lá, ele quer morar lá. A verdade é essa. Fazer GMC Caribe aí. Ele tá querendo morar lá. Entendeu? Meu, aquele lugar é maravilhoso. Olha aí, tá bom, enfim, aí queremos invadir e ver se a gente consegue trazer essa molecada. Porque eu fui pra lá fazer as batalhas, cara, e, meu, os DJs treinam pacas, velho. E os caras são bons, mano. E eles não têm oportunidade. Caramba. E é isso que a gente quer abrir esse leque, sem panelinha, não me interessa quem vai ganhar, entendeu? Nossa, então, assim, pro ano que vem, 2015, molecada, é nessa câmera, treinem. Porque é o seguinte, ó. Temos o campeão brasileiro, que vamos ter norte, confirma aí, nordeste, sul, sudeste e centro-oeste. Vai ter as eliminatórias, pegar um ou dois desses aí que a gente ainda vai decidir depois e colocar tudo num caldeirão para grande final do GMC, final brasileira. Depois nós vamos fazer todos os países que a gente conseguir fazer, barará, trazer tudo pro Brasil, junto com a data da final brasileira, vai ter a final sul-americana que vai ser sediada no Brasil. Que legal. Porque a nossa estrutura tá toda aqui e a gente consegue fazer esses recursos. Não importa de onde ele ganha. Pode ganhar da Goiânia, ao Paraguai, Uruguai, Argentina, ou lá na Brasileira, lá na Antártica. Se o cara vier e ganhar, meu, as garantias que a nossa empresa vai oferecer para ele, junto com os nossos patrocinadores, para ele poder ter todo o benefício de estar junto com os 32 campeões mundiais ou de cada país, podendo representar seu país e sua região junto com esses. E também, fora que a gente quer fazer as convenções, para fazer os workshops, convidar os DJs, porque dentro dos nossos campeonatos das batalhas, a gente já convida jurados gringos para dança. E a gente vai começar a trazer todo o campeonato um DJ gringo para a gente poder trazer um cara que seja aliado ao GMC, sim, que também toca para B-Boy, que é o caso do Pogo, que ele viaja com a gente para os eventos, para a gente poder agregar isso para dentro dos campeonatos. Então, assim, a gente está trazendo todo esse know-how. Somar tudo. Tem uma fazer esse caldeirão aí, mano. A gente precisa fazer esse pastelão, velho. Vai ser bom para você, como banco, como empresa. Vai ser bom para os nossos clientes e amigos e DJs e afins, as pessoas que gostam de música. Vai ser bom para o público, porque eles vão ter a oportunidade de ter um entretenimento diferenciado. É, visibilidade maior para todo mundo. Consegue concentrar, porque se houvesse possibilidade, ó, campeonato é esse mês, daqui a pouco é o outro campeonato. Mas estamos no Brasil, é mais difícil do que se parece. Não é fácil, não é qualquer um que encara. Aliás, Jack, o que você tem? Você tem visto, vou perguntar pra vocês também. Como é que tá? Tá surgindo uma molecada nova nessa pegada ou tem, rapaziada? Tem uma molecada, mas tá muito escondido ainda. Meu, tem muita gente ainda com receio de entrar em campeonatos, ainda achando que não tá pronto. Sim. E existe, Rony, então, essa pegada. Existe algum campeonato que seja a base para o GMC? Tira só o fone do Mike Mendes. Isso, era isso. Não existe nenhum campeonato que é a base pro GMC? Então, vamos fazer uma escala. Campeonato. Vamos fazer uma escala? De mentirinha pro cara chegar lá? Não, os campeonatos de mentirinha não existem. Porém. Não, acabaram aqueles monte de campeonatos que existiam nas danceterias dos anos 90. Não tem mais. Acabou isso. Que então, ali misturava tudo. Era o cara da virada, mas era legal pra caramba. Lógico, que não deixa de ser. E tinha os caras que apareciam também com as performances do nada. Então, agregava. Hoje em dia não tem mais.
O problema, meu, as casas noturnas que, meu, que deram um grande punch aos DJs nos anos 90 acabaram. Pode crer. Então hoje a gente tem projetos em alguns lugares. E a cena do DJ, fora, meu, alguns como o Rune, que tá, meu, correndo atrás, dando oportunidade de ter o campeonato, tá mantendo a cultura viva. Sim. Fora isso, nem os bailes de black ou os bailes de eletrônico estão, tipo assim, meu, valorizando a arte dos DJs. Mas eles estão aí, tudo um bando de Mas Zé Quartinho como nós. Se você fizer DMC... Quantos nomes tem na lista? Acho que então, os clubes vão começar a interessar, né? Que hoje eles querem os DJs que bombam a lista VIP, né? Ó, oh, não, você é DJ, quantos você traz? Não é o que você toca. Então, não é, para alguns lugares. Nossa, né? Então, essa é a única. O único problema é que o meu Scratch não conhece muita gente. Entendeu? Então ele não leva muita gente, meu. É zica, né? Mas olha, e lá fora, como que você tá vendo esse cenário de turntables? Não muda, tá a milhão. Sempre tá milhão. Tá a milhão. O último campeão do DMC foi o DJ Fly, que ele também já tinha sido campeão em 2008. Tá. Absurdo o nível do cara. Entendi. Absurdo. E é nesse caminho que tem que ir. Boa. Você tem que acompanhar o que tá rolando lá fora. Muito bem. A gente, meu, por mais que nós estamos longe, mas a gente tem a tecnologia de você ver um YouTube, de você correr atrás de uma informação e você, meu, se adequar com o que está acontecendo lá fora. Mas eu tenho uma informação interessante, assim, para esses novatos. Por exemplo, eu não vou qualificar os campeonatos que existem hoje, porque é injusto, porque todo mundo trabalha para fazer um negócio legal para todo mundo, enfim. Mas eu acho interessante o cara para quebrar o gelo. Meu, faz o seu setzinho, participa do Hip Hop DJ, que é um campeonato brasileiro, mas ele é mais paulistano, porque é para a região daqui. Tem um que vem do Rio de Janeiro, outro que vem de Brasília, e eu vi um de Belo Horizonte, enfim. É legal participar desses campeonatos para você... porque assim... Você quer ser rapper, aí você, na hora de subir no palco dá branco, esquece a letra. Então, assim, você precisa cantar, sabe, cantor de boteco? Você precisa estar no boteco, você precisa estar, pra então, depois chegar no lugar. Não chamando os outros campeonatos, não é isso. Bro, pelo amor de Deus, mega entendido. Tá no jogo. Mas, assim, o importante é o cara pôr a mão na frente do público e falar valendo. Exato. Aí treme. Porque o melhor jogador talvez esteja lá em várzea jogando e o cara vai pegar ele. Normalmente tá na várzea. Entendeu? Claro. Porque os que estão aqui, de repente, por já estar aqui, também estão acomodados. Isso serve para vocês, que já... cinco finalistas, treinem mais. Porque eu preciso de melhores DJs. Que o ano que vem vocês vão ser engolidos por algumas pessoas desconhecidas, se Deus quiser. Mas também tem esse projeto, esse lance da dança que você disse, que incentiva, investe, manda. Isso é possível também? Com os DJs? Patrocínio, claro. Com DJs para, de repente, puta, tem um campeonato em tal lugar, vamos agora, levar esse cara agora pra lá e tal. Pensa comigo, Ban. Se a gente faz um campeonato norte, nunca tivemos ninguém de Roraima, Acre, Amazonas. Você conhece algum DJ de lá? Não. Se você falar daqui, a gente fica até amanhã falando. Não é o meu mercado. Se eu falar cinco nomes, vai ser muito. Mas acredito que pra lá não tem nenhum. Então, aí, se a gente fazer uma no norte, pode vir uma qualidade ruim até de DJ, por exemplo. Só tô dando uma exemplificação. Sim. Mas, por exemplo, se ele vem pra cá, o que eu falo pro Jack sempre, falei, mas você vai deixar o fulano de tal, o cara começou a dançar ontem. Pra não falar palavrão, eu falo, mano, o cara tem que tomar um pau pra ele ir pra casa com o rabinho entre as pernas e falar, mas eu preciso treinar. Pode crer. Porque a filosofia do hip hop nasceu desse jeito. A rua te cobrava isso. Ou você ia pra rua e tomava um pau e... literalmente. Treina, não apanhava, reclama, treina. Né? Reclamar, foi mal feito, não sei o que mais. Mas vai treinar, exato. Então o que acontece? A nossa filosofia é essa. Não importa se tem um DJ ruim no meio do que é meu, se ele quiser participar do campeonato, posso até brigar com o povo por causa disso, mas eu acho que ele deve participar. Boa. Porque ele precisa aprender a quebrar o jeito. Ele vai ser um DJ ruim aquele dia... Mas ele pode ser um bom daqui uns 3, 4 anos. Concordo. Aí também o que anda acontecendo também, não adianta nada o cara ser o melhor DJ do quarto dele. Exato, tem que sair. Porque hoje com tantas tecnologias o cara tá lá... Tem alguns por aí que a gente conhece que tipo assim, meu, ele tá muito preso dentro de casa, ele é bom pra... Tá com receio, ele é bom pra 10 amigos dele. Interpretativas dentro disso, na verdade, porque você tem que entender assim... Se o mercado realmente também dá oportunidade. Você mesmo acabou de perguntar se as marcas conseguem dar um suporte para o DJ enquanto profissão, já que existe isso para os dançarinos.
Na verdade, eu não sei, é um caminho que a gente vai procurar buscar agora em 2015, juntamente com o DMC, para que as marcas despertem esse interesse. Na verdade, já tem uma grande marca também, por trás disso, procurando e querendo entrar no mercado, que já que as Technics não é mais fabricada. Exato. Né? Então, exato. Tipo, para quem fabrica esses eletroeletrônicos, tem que saber que o mercado, na verdade, para girar, principalmente o da música, é necessário que tenha equipamentos que atendam a demanda dos profissionais desse campo, entendeu? Em off aqui não ia falar nada, mas se ele mudar o mixer ali, mudar o software, eu já arrumo um para ele e faço. Mas depois eu falo. Agora já saiu daqui com patrocínio. Agora deixa eu te falar uma coisa. Patrocínio eu não digo, cê, eu indico. Você sabe que... Você sabe... Não, não faz isso com o meu mix. Não, tô zoando. Vou trocar a camisa. Você é palmeirense? Não, eu não gosto de time, mas só pra saber ali. Não, eu sou São Paulino e eu gosto de verde. Qual o problema? Não, a minha marca é verde. Não, então. E eu detesto futebol. O meu toca-disco oficial é um toca-disco pintado com a tinta de carro lowrider e é verde. Sério mesmo? Em qual eu treino? E ele é corintiano. As verdinhas. E ele é corintiano. E aí, como é que fica? O que? Não, os corintianos não sabem. Não, mas isso não é time, é só um toca-disco, porra. Meu, não, mas adoro. Eu não gosto de futebol, os adoro, porque, mano, é a única coisa verde que tá andando junto com um vencedor. Aí. Essa é uma boa. Agora, mandei bem. Agora mandei. Sim, é importante saber que os DJs têm a oportunidade. Claro. E isso a gente, em conjunto, logicamente, assim... Provavelmente a gente vai acabar vindo mais vezes aqui. Total, sempre. Portas abertas, inclusive, para de repente fazer uns filtros, pô. Fazer uns filtros também, saca? Negócio, né? Vamos fazer um reality ao vivo aí, na parada. Ao vivo não, reality ao vivo, porra. É um reality. Câmera um reality, não falta, né? Porra, nós vamos fazer um reality. Pra que câmera nós, olha? Vamos. Mas aí você já pode usar aquela outra fórmula. Fecha duas chaves, põe um DJ aqui, outro DJ que cuida dos outros DJs aqui. Me dá a chave A. Não, pra você ver, na brincadeira, ó, o Jack criou, eu falei pra ele, Jack, o Ninja, na verdade, criou um campeonato inspirado no... Criou? Existe, não? Não, a gente vai executar ele dentro da batalha, que vai se chamar a Batalha Final DJs. É um campeonato inspirado no Seven to Smoke. Seven to Smoke são sete b-boys, um DJ faz non-stop mixagens. Que legal. Vai tocando música. Aí entra o dançarino 1, sai. Entra o dançarino 2, sai. Música não para. E jurado... O DJ continua. É. Só que assim, ganhou tal, ele fica. Aí entra na roda, entra o segundo DJ, ou segundo dançarino. Então isso a gente vai fazer a mesma coisa, só que com os DJs. Da hora, Seven to Smoke, pra sair um vencedor, ele tem que ganhar 7 vezes consecutivas. Em menos de 20 minutos. Caramba! Então assim, vamos lá. Scratch. 10 segundos. Você. Quem ganhou? Ban. Eu saio, entra Calisto. Vai, Calisto. Vai, Ban. Deu o Calisto. Então, um ponto, ele fica e eu entro aqui. Aí vai outro cara. Então é uma roda com 7 DJs e pá. Da hora. O MC Jack criou o campeonato mundial de... Porque a gente tava perto da Copa e tamo lá falando um monte de besteira. Aí ele falou, meu, o que você acha? A gente fazer, ó, chave A, chave B, tem o cabeça de chave, a gente faz o sorteio. Aí o... Esse aqui joga com esse aqui, aí soma 3 pontos, aí não sei o que lá. Aí eu ficava maluco assim, não sei o que lá. Aí pá, não sei o que lá, aí tem quanto mais ponto, aí vai os dois pra final, aí vale tudo. Aí é scratch, é DJ, é não sei o que lá, entendeu? Então, tamo falando aqui, ó. Então, já vamos fazer um jabá aqui. É o seguinte, você vai atrás da grana, que é o certo que tá mais fácil pra você. É esse o homem que vai atrás do dinheiro. Você vai fazer coordenar a parada e deixa bonito e vai cuidar da dança. E nós vamos fazer a parada do DJ, que além do curso, nós vamos fazer, vamos criar a estrela. Aê! Ô, Marca, o peão ali tá com você desde pequenininho... É um embrião, vai crescer, vai engatinhar, vai tomar um chão e vai subir. Temos que criar monstrinhos crack. Sacou? Meia hora aqui de programa a gente já fez um negócio. Monstrinhos crack. Não é bacana? É como isso acontece. Esse é quando junta muitos empreendedores, só pode sair negócio, né? Mas tem que ser, tem que ser. Ó, tem uma pergunta aqui pra gente finalizar que já vai começar batendo prato. Não sei nem qual que é o nível da pergunta aqui, mas o Harry nunca dá bola fora. Espera, hein, Harry? Vocês acham que, pelo campeonato ter saído nos 45 do segundo tempo, os DJs participantes vão chegar preparados pra enfrentar os DJs de lá de fora, que tiveram toda a preparação e datas definidas das eliminatórias, ele tá se referindo pelo pouco tempo de preparar. Mas peraí, esse cara aqui que já ganha aqui, ele vai pra fora também? Vai pra fora. Afinal é dia 5. Não, afinal é dia 5, mas ele vai, pra fora. Nós estamos fazendo, é ao vivo, né? Não. Tá ao vivo? É ao vivo, claro. Mano, como que é o nome do... É o DJ Harry Goyes. Brother, conheço ele, Harry, é nóis. Exatamente. Ô, Harry, é o seguinte,
todos os DJs que estão participando esse ano do DMC já vem treinando pro Hip Hop DJ, pro Quartz e também pros DMCs que deveriam acontecer em 2010, 11 e 12. Então eles estão bem preparados. Porém, pode não ser preparado a nível... De um outro cara que está mais tempo. O Fly, por exemplo, eu assisti um vídeo dele sem querer e, mano, o cara é excepcional. Mas isso não quer dizer que a gente não... Ele não é imbatível. Sim, exato, exato. Então, assim, exato. Tudo pode ser uma surpresa. Royce, se você tiver... Harry, tiver condições de assistir, por favor, venha. Então, peraí, o cara vai... final agora e dia 5 já viaja? Então, dia 28 é final. Dia 28 de madrugada, a nossa agência de turismo, que é... faz parte do nosso hall, nosso pool de empresas, claro. Vai já emitir o bilhete. Manda um abraço também pro Arles DJ, que vai acompanhar o DJ, ele conserta equipamento aí, enfim, ele apoiou a gente no... Ele é nosso suporte lá, chega lá, se o toca-disco estiver meio parará, ele deixa no... Já era. Enfim, vai para Londres, o Divisor lá de Londres também vai dar um suporte, que ele, na verdade, ele é daqui da região do Sul. E ele é DJ, toca música brasileira lá em Londres, ele dá um suporte pro DMC, já vai fazer uns 5 ou 6 anos. Legal. Tem a casa dele lá pra recepcionar os DJs. E vai ter um lugar pra ele treinar, pra se aquecer. E quanto tempo ele vai ter lá? Pra ele treinar? Uma semana? Um dia? Não, ele vai dia 3, ele viaja dia 3, chega lá dia 4. A campeonato é dia 5. 4 tem o workshop e tal, ele participa e tal. Seja, e dia 5 é a final. Ou seja, é uma sucessão de fatores que vão fazer com que o cara também... não é só ter... Eu sinceramente, vou falar real. É uma coisa triste de se dizer, mas assim, tomara que o campeão tenha uma boa pontuação. Mas isso... Pô, eu ia falar, tomara que tenha dor de barriga. Tomara que neste ano... Que aí isso ganha um brasileiro, sei lá. Ah, tá, você tá falando mundial. Eu tô pensando... também, isso é uma coisa interessante. Porque, por exemplo, o que aconteceu com o Nuts em 2000... em 2000 que ele foi pro Hip Hop DJ e tudo... Meu, já ganhou. Aí ele... aquela agulha foi... Tuf. Exato. Acontece. No outro ano, o Nuts ganhou com honras e glórias, mas assim... Ô, prepara aí que você vai finalizar aqui o bagulho. Você tá aí só pra você. Ô, mal metido, hein, velho? É nada, eu tô treinando. Não, é que agora a onda dos DJs é treinar no fone de ouvido, porque quem não sabe. É bipolar, mano. Tá louco. Tá lá, DJ e MC ao mesmo tempo. Entendeu agora? Então vai. Bom, pra finalizar aqui, ó. Muito obrigado a galera que participou aí do chat. Tivemos aqui poucas perguntas, mas a que eu achei bacana aqui do Harry foi exatamente isso aí. Vamos finalizar aí. O que nós temos para falar mais? Queremos que mande umas gravações pra gente poder inserir aqui na nossa programação depois. E para o ano que vem, senhores, vamos vir aí mais cedo. Já vamos fazer aqui Vamos marcar. Podemos fazer um compromisso aqui? A gente tendo o campeão... A gente traz o campeão pra fazer uma performance... Não, mas ele vai ter que viajar. Depois da Mundial. Marca lá pra dezembro. Fechou? Parava aqui, não faz curva. Beleza? É nóis. É isso mesmo. Você arrumou um sócio ali, tipo o Harlem Globetrotters, que tira tudo do cabelo. É isso que eu tô ligado. Então, é que... preciso de um prêmio, preciso de não sei o quê, mas é então, isso? Tudo tatuado lá. Ele pode precisar apenas de cabelo. Está fácil para você. Então, mais ou menos. Está fácil. Tudo que a gente precisa tá tatuado no corpo dele. É o bombox, é o fita cassete, é o MP3, é o toca-disco, é o fone de ouvido, é o microfone. Cara, eu sou o cara mais foda de apreciar tatuagem. Não tenho nenhuma. Mas olhar é comigo mesmo. Sim, então, só lembrando a todos aí que domingo a gente vai ter no Sintonia ali, na Alameda Lorena. Só não sabemos o número, mas dá uma pesquisada no Google. Exatamente. Sintonia Club. Sintonia Club a partir das 3 da tarde, né? Começa lá a final da MC. É só chegar aqui. Então, lembrando. Sintonia Club. Sintonia Club? Alameda Franca, não? É isso aí mesmo. Alameda Franca, 241. Não, pera. Aí... Não vai me fuder aqui. É isso mesmo? Sintonia KLJ. Sintonia. Só pra lembrar uma coisa, vai. A festa é fechada. Ah, é? Como funciona isso aí? Pode vir que eu abro as portas. Aê! Olha. É que assim, não vai ter segurança, não é balada, não adianta vir que você vai curtir, beber pra caramba e catar moeda, que o evento não é pra isso. Pode crer. É um evento fechado. Só vai ter uma pessoa na porta lá pra saber que a pessoa... Ah, eu vim pra ver o DMC, pode entrar. Essa é a senha. Essa é a ideia. Eu quero ver o DMC.
A senha é essa. A senha é essa aí, pronto. Então o endereço correto é Alameda Franca 241, conforme eu tinha dito. É isso aí. Olha aí. Obrigado, de verdade. Obrigado mesmo. Agradecemos. Porra, meu, sensacional falar de música aqui. Nunca vai precisar agradecer, sempre. Se vier aqui falar de novela, vamos descer a porrada. Ó, o negócio é o seguinte, MC Jack. Tá preparado aí pra fazer aquela seta pra gente finalizar? Vamos. Então o MC Jack finaliza, a gente vai dar aquela arrumada aqui no... Vamos pro Estúdio 8 agora? 26. Ah, vamos pro Estúdio 26 agora. Eu gosto disso. Eu gosto de ostentação. Vamos pro Estúdio 8 que vem aí batendo prato. Valeu.